あれ？富士山！頭富士山！本物の樹脂。E o torto morava numa casa torta. Um dia o homenzinho torto. Continua Maria. Acho que o homenzinho torto tá na minha casa. O que você vai fazer? Eu vou sentar e chorar. Você vai sentar no homenzinho torto? Vê se o pau dele é torto também. Vão tudo se fuder, seus arrombados. Eu tô me tremendo toda aqui. Vou mandar o tal do homem da pica torta pra casa de vocês pra verem o pavor que eu tô. Puta que pariu, porque eu tô falando alto e ele vai me achar. Oi filha, tá fazendo? Let's go! キュンからの逆キュンからのバッキュンからのドッキュンからのパッキュンからのズッキュン
You can clearly tell who's the attractive sibling here. <笑>下手に出てりゃ偉そうに、そこまで言うなら。 五条先生、どうしてここに。 Smoke!